Boa tarde, meus amores. E aí, como é que vocês estão? Estão bem? Nessa tarde maravilhosa, vamos almoçar, mas antes, vamos agradecer. Amém. Vocês viram, né? Como eu fiz o futapão. Vocês gostam de futapão? Eu gosto, gente, de futapão. Isso é que eu ganhei. Vocês viram como eu fiz futapão, comer com galinha, mas também se come com tudo, né? Com charque, com peixe, com manteiga, com o que você quiser. Eu gosto, vocês gostam de futapão. Mas antes de tudo, eu vou comer e vou conversar com vocês. Eu queria falar. Nos vídeos, vocês escutam sempre um barulho, né? Aquele barulho é de bruxismo. Eu não sei, assim, muito bem explicar, porque eu não sou doutora, né? Nem sou... eu esqueci a palavra que se diz dentista. Eu não sou dentista, mas é outro nome que fala, mas eu não tô lembrada agora. Enfim, eu não sou dentista. Eu tenho um bruxismo. Quando eu fico nervosa, aí é que eu fico fazendo aquele barulho. Mas não é porque eu quero fazer o barulho, não, entendeu? É porque é de mim mesmo, assim, esse bruxismo, entendeu? Então, assim, eu peço desculpa a vocês se estiver incomodando tudinho. Tem tratamento, mas no momento eu não estou em condições de fazer, mas eu creio que em breve eu vou poder fazer o tratamento do bruxismo. Como eu não sou médica, pois eu esqueci a palavra que diz, né? Eu sei que é dentista, né? Eles sabem falar e explicar melhor o que é o bruxismo, né? Como eu tenho esse bruxismo, eu vou contar a vocês um caso que aconteceu comigo há 12 anos atrás, quando eu fui ter minha filha. Aí a doutora me examinando tudinho, né, já com uns 9 meses, aí ela fez, tá tudo bem, mas eu tô preocupada com uma coisa. E eu não sabia o que era, porque ela tava preocupada, né? E eu fazendo com meus dentes, né? Aí ela fez, você tá escutando esse barulho? Eu fiz, doutora, não, que barulho? Esse barulho. E eu fazendo barulho. Só que ela não percebe, que não tava sabendo que era eu que tava fazendo, e nem eu tinha me tocado que o barulho era eu também que fazia, né? Aí eu disse, não, doutora, ela fez esse barulho, eu tô preocupada com esse barulho, que eu não tô conseguindo identificar de onde é. Foi que eu vim me lembrar que era o barulho dos meus dentes. Aí eu disse, doutora, sou eu que faço isso. Ela, você faz esse barulho? Eu disse, faço esse barulho. Eu, mas o que é que você... Não, é porque eu tenho um bruxismo. Aí ela, tá, então quer dizer, é uma coisa que vem de mim há muitos anos, sabe? Mas tem tratamento sim. Eu só não sei explicar detalhadamente, sabe? Mas futuramente, se Deus quiser, em breve eu vou tratar isso. É por isso que você escuta um barulho nos vídeos, né? Que não é de som, que às vezes é o som atrás, uma ligada que eu esqueço, que eu tenho que desligar para poder gravar, né? Mas enfim, aí vocês ignorem um pouco esse barulho, porque é meu esse barulho, eu que faço ele sem querer. Porque não é porque eu quero fazer, não, é porque realmente acontece. Quando eu tô nervosa é que eu faço mesmo esse barulho. Era isso que eu queria falar pra vocês, queria pedir desculpa, né? E em breve eu vou tratar esse meu barulho para não estar incomodando nos vídeos, mas enquanto isso eu vou estar gravando, né? Muito bom, uma delícia. Vocês gostam de futapão? E quem me conhece sabe, né? Principalmente assim, quando eu ligo no telefone, que eu tô no telefone, aí minha mãe, minha família, minhas primas falam, para com isso, Vanusa, que agonia, fica tudo com agonia. Mas eu faço tão naturalmente que eu nem percebo. Um barulho até no telefone tu faz. Eu faço, gente. Eu nem percebo, eu já tô fazendo. É impressionante. O pão tá uma delícia. Bem molinho. E o bom é que combina com tudo, né? Combina com charque, com galinha, né? Como eu tô comendo. Combina com peixe, combina com manteiga, com tudo. Muito bom. Comenta aí nos comentários se vocês conhecem. Quem tem bruxismo, os tratamentos.
E se vocês perceberam isso no vídeo? Que quem comentou foi minha prima, porque ela sabe, entendeu? Mas nem todo mundo sabe que eu tenho isso. Aí comenta aí se vocês escutaram, se vocês escutam algum barulho. Aí é isso, ó. Geralmente quem sabe é quem tá do meu lado. Minha família, minha prima. No trabalho também as pessoas sabem.